Beleza, então galera, estamos aqui de volta com mais um vídeo da nossa série de Dragon Quest XI Echoes of Elusivage. No último vídeo nós aceitamos ajudar, nos oferecemos na verdade para ajudar o Piveto aqui. Então vamos ver esse eremita que subiu até aqui depois de descobrir que a Pang havia morrido. Summit Shrine. Ok. Ah, tinha um... Fuck. Ok, eu usei itens para me curar, mas tudo bem. Vamos salvar aqui só pra, né? Vai que o velho resolve virar o capeta. Não quero lidar com o capeta sem ter salvo meu jogo. Então, vamos lá. Olá, senhor. O senhor está bem? Seems we are too late. Is this the hermit we came in search of? Parece que chegamos muito tarde. Esse é o eremita que estamos procurando? Unfortunately so. He was in deep meditation when he breathed his last. I am glad at least that he was prepared to meet his fate. Infelizmente, ele estava em uma meditação profunda quando ele respirou seu último suspiro. Estou feliz que pelo menos ele estava preparado para encontrar seu destino. Estava preparado para encontrar seu destino. It is awful. Uniquely awful. I know it from somewhere. Mas essa postura é horrível, unicamente horrível. Eu a conheço de algum lugar. Não. Incredible. Issue 1 of the Ogler's Digest. And in mint condition. Vai sair de personagem assim? Faço assim? Filha da puta! Incrível! A primeira versão da Ogler's Digest em condição perfeita? Pera! Eu... Não... indeed. É o Red? Seems our friend here made his peace with the world before departing. This, at least, is some small solace. Com certeza, parece que nosso amigo aqui fez sua paz com o mundo antes de partir. Isso, pelo menos, é um small solace. Aham, sei lá. É o Reb, mano. But this is one of the royal treasures of Dundrasil. Why would a lowly hermit have such a... Mas isso é um dos tesouros reais de Dundrasil? Por que um eremita teria algo assim? Pelos céus, pode realmente ser. Lord Robert! Lord Robert! Mano. Your grandfather was Master Pang's most fervent disciple. Can he have chosen to follow his mentor to the next life, perhaps? Seu avô era o discípulo favorito de Master Pang. Pode ele ter escolhido segui-lo? É homem ou mulher, seu caralho? Segui-lo até a próxima vida, talvez? Não, ele ainda respira. O quê? His spirit hovers in the place between life and death. It is only a matter of time before he passes the point of no return. Seu espírito vagueia no lugar entre a vida e a morte. É somente uma questão de tempo antes que ele passe do ponto de nenhum retorno. But there may yet be a way to save him. Mas ainda pode haver uma maneira de salvá-lo. If you were to follow him into the void, you might be able to bring him back. Se você segui-lo até o vácuo, você pode ser capaz de trazê-lo de volta. But how? Is this even possible? Mas como? Isso é impossível? The ancient teachings tell us that the summit of Mount Panglai stands at the crossroads between this world and the next. Os ensinamentos antigos dizem que essa que o topo de Monte Panglai fica no cruzar entre esse mundo e o próximo. If you will permit me, I can perform an ancient rite that will send you to the place between worlds.
Se vocês me permitirem, eu posso realizar um rito antigo que irá enviá-los para o lugar entre os mundos. Mas isso não é uma decisão para ser tomada lightly. Once that place is entered, there is no guarantee of return. Mas não é uma decisão para ser feita levemente, uma vez que aquele lugar, uma vez que você entrou nesse lugar, não há garantia de retorno. Well, will you take that chance? Will you visit the void and bring Lord Robert back to us? Bem, você irá tomar essa chance e irá visitar o vácuo e trazer Lord Robert de volta para nós? Sim. É vovô, porra. Very well. I will prepare for the ritual. Tell me when you are ready and we will begin. Muito bem, eu irei preparar para o ritual. Me diga quando estiverem prontos e nós iremos começar. Let's bora, caralho. Pô, perder tempo pra quê? Vamos. Bora. It is time to depart for the place to which every soul must go, but from which few ever return. It is time to perform the rite. É hora de partir para o lugar onde cada alma vai, deve ir, mas do qual poucas retornam. É hora de realizar o rito. This foolish dance. What manner of ritual is this? Que tipo de... O que é essa dança tola? Que tipo de ritual é esse? Ok. Chegamos. Ok, Castelo do Ema. Vamos encontrar o Ema? Mahogany. Tá, The Void. Que é ali a saída. Nós temos uma mulher aqui. Olá. Another wandering soul. Olá. Into my domain. Welcome, child. To the end of your journey. Outra alma perambulante entra em meu domínio. Bem-vinda, criança, ao fim de sua jornada. O destino é cruel, com certeza, para me enviar alguém tão jovem. This may be a fruitless question, given the vacant expression you wear, but do you know what fate awaits you here? Pode ser uma pergunta sem sentido, dada a expressão vagante que você tem, mas você sabe o que destino te espera aqui? Sim. He is wise beyond his years. An intellectual giant. I must return to the world above and tell everyone I met such a marvel. Ele é sábio além de seus anos, um gigante intelectual. Eu devo retornar para o mundo de cima e dizer a todos que eu encontrei tal maravilha. Do you think me a fool, boy? Do not pretend. There is no need for pretense here. You are ignorant. This is as it should be. Você acha que eu sou uma tola, garoto? Não pretenda, não finja. Não há necessidade para fingimento aqui. Você é ignorante, assim como deveria ser. Let me unburden you of at least a little of your ignorance. Me deixe tirar de você pelo menos um pouco de sua ignorância. I will explain. In simple terms that even an idiot may understand. Caralho, mulher. Calma. As you see, this world is a blank slate. It is a place of nothingness. Eu irei explicar tão simples, em termos tão simples que até mesmo um idiota iria entender. Como você pode ver, esse mundo é um estado branco, um lugar de nada. Before Yggdrasil fell, departed souls would come here before returning to the world tree. Antes de Yggdrasil cair, almas iriam vir para cá antes de retornar para a árvore do mundo. But now that the tree is gone, it is a place with an entrance but no exit. A dead end for the dead. A spiritual cul-de-sac. Mas agora que a árvore desapareceu, é um lugar de entrada, mas sem nenhuma saída. Um final, uma estrada bloqueada para os mortos. Um spiritual cul-de-sac. What I'm trying to tell you is that you will never leave this world. Before long, your soul will dissipate.
be lost to the void. O que eu estou tentando dizer a você é que você nunca irá deixar esse mundo. Logo, só o mirar se dissipar e você se perderá no vazio. As long as the cycle of souls is interrupted, all who die will suffer the same fate. Until at last, the Lord of Shadows is the only one who remains. Enquanto o ciclo das almas for ininterrupto, todos aqueles que morrerem irão sofrer o mesmo destino, até que finalmente o Lorde das Sombras seja o único que resta. This is your destiny. Accept it, for you can't change it. Esse é seu destino? Aceite-o, porque você não o pode mudar. Or do you cling to the vain hope that the heart of Yggdrasil may be recovered from Mordegon's clutches? If you do, you are a fool. Ou você segura na vaga esperança de que o coração de Yggdrasil possa ser recuperado das mãos de Mordegon? Se você pensa assim, você é um tolo. And yet, you would not be alone in your foolishness. There are others who refuse to accept that all is lost. Ainda assim, você não estaria sozinho em sua tolice. Há outros que se recusam a acreditar que tudo está perdido. Some people just don't know when to give up. Algumas pessoas não sabem quando desistir. Ok. É aqui que eu acho vovô? O que temos aqui? Ok. Vovô? É você? É ele mesmo. Did you think that he chose death out of a sense of despair? You could not be more wrong. Você pensou que ele escolheu morte num sentido de desespero? Você não poderia estar mais errado. He came here with hope in his heart. The hope that one day he will defeat the Lord of Shadows. Ele veio aqui com esperança em seu coração, a esperança de que um dia ele iria derrotar o Lorde das Sombras. Your grandfather came to find me so that I might teach him the last of my secrets. Ela é a mestra lá. Então era uma mulher, porra! Seu avô veio até mim para que eu pudesse ensinar a ele o último de meus segredos. You know who I am, of course. Foolish child. I am Pan, Grandmaster of Anguilla. Your grandfather's teacher and tormentor. Você sabe quem eu sou, é claro, criança tola. Eu sou Peng, a grande mestra de Anguilla. A professora de seu avô e tormentadora. Do you see the magic circle that surrounds him? Você vê o círculo mágico que está em sua volta? The precise pattern of movements draws energy from the ether and channels it to create the mandala of Yggdrasil. This is the final secret. O padrão preciso de movimentos tira a energia do éter e a concentra para criar uma mandala de Yggdrasil, o último segredo. He has been flailing away like this ever since he arrived here. It is not good for him at his age. Ele esteve se movimentando assim desde que ele chegou aqui. Não é bom para ele em sua idade. But when the great sigil is complete, he will have mastery over a power not seen since the age of heroes. Nice. Mas quando o grande sigilo for completo, ou o grande símbolo for completo, ele irá ter dominado um poder não visto desde a era dos heróis. Get out, Knight! Don't you dare give up now! I'll beat your bottom black and blue, I swear it! Hold up, girl, hold up! não ouse desistir agora! Vou espancar a sua bunda preto e branco, eu juro isso! Preto e azul branco, what the fuck?
Kamehameha? Confirmado no Would you look at that? Smash. Perhaps he is not completely useless after all. Bem, dê uma olhada nisso. Talvez ele não seja completamente inútil depois de tudo. Did you see that? I finally did it. Oh, it was beautiful. Você viu isso? Eu finalmente consegui. Ah, era lindo. Yes. Very impressive. I thought you had gone soft in your dotage, but it seems you still have some guts. Well done. Sim, muito impressionante. Eu pensei que você tinha largado de lado o seu treino, mas parece que você ainda tem um pouco de coragem. Bem feito. Jinx, Grandmaster Pang, was that praise? Incrível, Grande Mestre Pang, isso foi um elogio? She's actually paid me a compliment. Oh, that's warmed my cockles more than 100 nips of the hard stuff. Ah, pela primeira vez em minha grande vida, ela finalmente me deu um elogio. Ah, isso aqueceu os meus fundilhos mais do que 100 pancadas daquela coisa dura. Ai meu Deus, Rev. Ai meu Deus. If you could stop congratulating yourself for one moment and squint beyond the end of the bulbous nose. You would see we have a visitor. Talvez você pudesse de se elogiar por um momento e acalmar esse seu nariz bulboso, você poderia ver que nós temos um visitante. Oh my. Is it really you, laddie? Ah, é realmente você, criança? Oh, não, you as well. Your poor young life snatched away from me. It's not fair. It's not fair, I tell you. Ah, não, você também. A sua pobre jovem vida roubada de você. Não é justo. Não é justo, eu digo a você. Oh, stop your sniveling. The boy is alive. Pare de chorar, o garoto está vivo. He's what? But what's he doing here then? Ele o quê? Mas o que ele está fazendo aqui, então? He and his friends found your body and sent his soul from the world above to bring you back. Ele e seus amigos encontraram seu corpo, enviaram sua alma para esse mundo para trazê-lo, para levá-lo de volta. Ah, really? But I only came here to. You went to all that trouble. As you can see, I'm perfectly fine. Ah, sério? Mas eu somente vim aqui para... Ah, e você passou por todo esse problema. Como você pode ver, eu estou perfeitamente bem. Finer than ever, in fact. Now that I've learned the final secret, you and me are going to be unstoppable. Come on, let's get back to our bodies and show that Lord of Shadows what we're made of. Melhor do que nunca, de fato. Agora que eu aprendi o último segredo, você e eu somos imparáveis. Vamos voltar para nossos corpos e mostrar ao Lorde das Sombras do que somos feitos. Stop right there. Where do you think you are going? Parem bem aí. Onde vocês pensam que estão indo? I can't thank you enough for all you've done, Grandmaster. But now that my training's finished, I need to be on my way. Eu não posso agradecer o suficiente por tudo que você fez, Grande Mestre. Mas agora que meu treinamento acabou, eu tenho que seguir meu caminho. Finished. Oh, but we haven't even begun. Merda. Fodeu. Terminou? Mas nós nem mesmo começamos. Honored luminary. Honorável luminary. Luminary. If you would like to follow me. Se você pudesse me seguir. Fodeu. Eu não quero morrer. Ai, merda. Eu não quero morrer. Your grandfather has mastered the last secret of Angry La. He now has the power to send enemies straight to the beyond. Seu avô aprendeu o último segredo de Angry La.
Ele agora tem o poder para enviar inimigos diretamente para o além vida. It is a technique first devised in the Age of Heroes by Morkunt, brother in arms of the Luminary of Legend. É uma técnica pela primeira vez realizada na Era dos Heróis por Morkunt, amigo de luta do Luminary da Lenda. For you, I have a technique no less impressive. An attack of such incredible power that it can tear through all four dimensions. Para você, eu tenho uma técnica não menos impressionante. Um ataque de poder incrível que pode atravessar todas as quatro dimensões. It was devised by Erdwin himself during his training with Ai Yi, our first Grand Master. And it will give you strength beyond reckoning, Luminary. Foi feito por Erdwin, ele mesmo, durante seu treinamento com Ai Yi, nossa primeira Grande Mestre. Nosso primeiro Grande Mestre, sei lá. E irá dar a você a força, além de reconhecimento, Luminary. Well, that can't be a bad thing. Me with Morkunt's spell and you with Erdwin's attack, we'll be unstoppable. Bem, isso não pode ser algo ruim. Eu com o feitiço de Morkunt e você com o ataque de Erdwin, nós seremos imparáveis. If you can master it. None since Erdwin has been able to do so. Se você puder dominá-lo, ninguém desde Erdwin foi capaz de fazer isso. The training you must undergo to acquire this power will be more intense, more relentless, more excruciating than any you have faced before. O treinamento que você deve passar para adquirir esse poder será mais intenso, mais cansativo, mais excruciante do que qualquer outro que você encarou antes. Well, do you think you have what it takes to endure this most trying of trials? Bem, você acha que você tem o que é necessário para aguentar esse mais difícil dos desafios? Sim. I knew you would make the right choice. Now, let us begin. Eu sabia que você iria fazer a escolha certa. Agora vamos começar. The first step is to focus your mental energies and call forth a blade of pure light. Hold out your hand and try. O primeiro passo é focar a sua mente, sua energia mental, e chamar adiante uma espada de pura luz. Estique a sua mão e tente. As good as can be expected for a first attempt. The heat of battle should help to speed you up a little. É bom quanto esperado para uma primeira tentativa. O calor da batalha deve ajudá-lo a ir um pouco mais rápido. Battle? You mean you're going to fight him? Oh, no, the poor lad's not ready. Batalha? Você quer dizer que você irá lutar contra ele? Ah, não. O pobrezinho não está pronto? Me? Why would I rumple my nice clean robe when I have you to do my dirty work for me? Eu? Por que eu iria sujar meu bom e limpo manto quando eu tenho você para fazer o trabalho sujo por mim? What? You're going to make me fight my own grandson? Você já lutou, vai se foder? Mas o quê? Você irá fazer eu lutar meu próprio neto? You better, tá com Lord meu próprio Robert. Neto. You have mastered all our secrets now. There is no one better suited to the task. Quem melhor, Lord Robert? Você maximizou todos, masterizou, dominou todos os nossos segredos até agora. Agora, não há ninguém melhor para a missão. And besides, I've always wanted to see two princes of Dundrasil battling it out. Let me know when you are ready to begin. E além disso, eu sempre quis ver dois príncipes de Dundrasil lutando. Deixe-me saber quando estiver pronto. Ah, e aí? Bem, galera, eu vou estar parando o vídeo por aqui. Se você gostar do vídeo, deixe aquele gostei, aquele favorito para ajudar na divulgação. Comente embaixo se achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou. O Guilherme não gostou para poder estar aí melhorando para os próximos. E se inscreva no canal para aquela força para mim. E estar recebendo as atualizações sua timeline do YouTube. Lembrando que na descrição do vídeo temos o Twitter e o Discord do canal. Então dá aquela colada lá. Mas é isso então, galera. Valeu, falou. Fui.